se eu fosse pai. Bom, eu chamei o senhor porque o seu filho colou na prova. Ah, normal, eu também colava. Mas era prova de artes. Meu Deus! Que foi, filho? A mãe me deixou aqui de castigo. Eu vou resolver isso agora. Eu vou ter que ficar aqui 5 horas. Que foi, filho? Por que tá chorando? Todo mundo tá debochando do meu nome na escola. Ah, Mona Lisa, o Paraná Clube. A gente já conversou sobre isso. Ô, pai, eu posso sair hoje de noite? Ah, vai pedir pro teu pai. Não, pera. Tchau, família. Tô indo trabalhar. Por que tá indo trabalhar tão cedo? É que o papai precisa trabalhar cedo pra comprar mais videogames. Mas eu não tenho nenhum videogame. Mas eu sim. E acaba de sair o novo GTA 6 e eu vou jogar. E você não. Não precisa ter medo, tá? Eu só vou te dar um empurrãozinho. Aí, aprendeu rápido.